Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje estou vindo com a receitinha para a gente fazer uma mega multiplicação de sabonete. Então, eu estou usando, eu ralei dois sabão de coco da IP, tá? E dois sabonete Francis, desse aqui, seco, né? Lavanda. Então, totalizando aqui 400 gramas. Né? Cada sabão tem 200 gramas, então duas barras de sabão de coco da IP e duas barras de sabonete, cada um de 90 gramas, tá? Então, o que é que eu vou fazer aqui? Em 400 ml de água, eu vou tá botando para derreter aqui nesse caneco 400 ml de água e 200 gramas de açúcar. Para fazer uma calda para colocar aqui. Então eu vou colocar isso aqui no fogo. Quando ferver, eu vou colocar aqui na panela, ela já em banho-maria, tá? E volto para a gente dar continuidade ao nosso vídeo. Beijinhos. Então, pessoal, já tá aqui dissolvido o sabão e o sabonete, né? Bem grosso. Agora vamos colocar, deixa eu pegar meu óculos, 300 ml de álcool, tá? Eu tô usando 46. Então, líquido. Trezentos ml certinho. Aqui, 300 ml. Vamos colocar aqui devagar. E vamos ver quantos sabonetes vai dar. Eu derreti em banho-maria, tá? Coloquei aquela calda. Que foi os 400 ml de água, 200 de açúcar. E deixei já em banho-maria enquanto a calda ficava pronta. E joguei dentro. E é rápido, gente. Não deu 5 minutinhos. Aqui o resto só do álcool. Vamos agregar bastante, dá uma raleada, é normal, tá? Agora aqui eu vou estar colocando 200 de glicerina, tá? Essa aqui é a caseira. Perdão, essa aqui. Ui! Essa aqui é a caseira. Eita, quase que não sai. Né? Para dar mais uma hidratada no nosso sabonete. Como ele é de lavanda, eu vou usar 600 ml de sabonete líquido de lavanda, tá? Mas vocês podem estar colocando aí qualquer shampoo ou Lauril, tá? Nessa mesma proporção, 600 ml. Então, como o meu é de lavanda, eu vou estar colocando sabonete líquido de lavanda.
Vou só dar uma pausa aqui, porque eu tô escutando o nome do ovo vindo lá embaixo. Voltei, pessoal. O homem passou. Então, aqui, vou estar colocando aqui um corantezinho, né? Porque ficou meio apagado. Vou estar usando aqui o roxinho. Quando seca, dá uma mudança de tom. A gente pode brincar com a cor aqui. Botar mais um pouco. A pessoa aqui é chegada numa cozinha. E como eu falei, quando ele seca, ele muda a tonalidade, né? As formas já estão untadas, tá? Eu vou só mudar a posição aqui e já volto. Então, coloquei as formas aqui. Vamos começar a encher essas forminhas. Muito boa de colocar assim não, tá? Mas vamos ver. Tem um pouco de mão furada. Até que tá indo certo. Tem uns pedacinhos aqui, mas não tem problema. Deixa eu afastar aqui e pegar mais uma forminha para colocar aqui. Já tá endurecendo. Dá uma raspadinha aqui. Vou colocar em quem? Ui! Olha, desastrada. Mais um pouquinho nessa. Então, essas forminhas aqui, ela tem, se eu não me engane, de 90 a 100 gramas, tá? Eu vou dar uma olhadinha aqui rapidinho, que eu uso é o de iogurte, do grego. Já digo pra vocês, tem 100 gramas. 100 gramas. Então, cada sabonete desse aqui vai ser de 100 gramas. Então, nos rendeu 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12, 13 sabonetes. Então, assim que secar, eu volto pra gente estar desenformando junto, ok? Beijinhos! Então, pessoal, estamos aqui de volta pra gente estar desenformando o nosso sabonete, né? Deu 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 sabonetes. Então, vamos começar a desenformar.
Ele ficou de duas cores. Essa rebarba aqui a gente tira. Tá com um cheiro maravilhoso de lavanda. Só que ele ficou com duas cores, tá vendo? Ele ficou aqui que eu não tiro a espuma, que é para uso, né? Eu não sei se foi o corante que eu usei. Não devia estar bom. Aí ele ficou de duas cores. Ficou rosinha aqui. E aqui ficou um azulzinho clarinho. Vamos ver os outros. Os outros também. Já tá bem duro, tá? Bem seco. Então, uma economia muito grande, né? Com dois sabão, aliás, com dois sabonetes. Essa rebarbinha aqui depois a gente corta. Vai ficar bonitinho. E duas barras de sabão. A gente fez a multiplicação dos nossos sabonetes, né? Aqui tá duro já. Né? Já tá durinho já. Acho que essa forma aqui eu perdi. Isso aqui já não vai servir mais. Aqui é só o óleo que eu coloquei para untar as formas. Como eu falei, eu não borrifei, porque é para mim mesmo, não é para venda. Esse aqui já ficou mais gordinho. Tá vendo? Ficou lindo, né? Que ele ficou com essa cozinha aqui lilás e aqui embaixo ele ficou um azulzinho. Eu sou meio daltônica, sabe? Então, não vejo muita cor assim, não. Eu tô vendo ele aqui com um tom lilás e aqui um azul claro. Então, é bem fácil, né? De tirar. Aqui é a rebarbazinha, que depois eu tiro. Vou deixar ele mais uns 3 dias, né? Pra ele secar bem. Esse aqui ele fez um furinho, acho que foi o último. Gente, é muito sabonete. Olha que economia que você faz. Quando... E essa forma aqui eu vou perder também. Essa aqui vai ser a última também. Vou até separar. Essa é a barbinha. Ele aqui se descolou um pouquinho, mas ele tá duro, tá vendo? Bem firme. Essas forminhas aqui, ela tem 100 gramas. São daquele iogurte grego. Então tá aqui nossos 13 sabonetes, né? Usando duas barras de sabão de coco e dois sabonetes de 90 gramas. E a gente fez essa economia aí. Esses sabonetes todos aí para família, né? Depois já embala, fica bonitinho para embalar, para dar agora no Natal, né? Essa rebarbinha aqui, a gente até tira puxando, mas é bom com a faca. Então, vamos fazer um teste aqui para ver se ele espuma. Deixa eu pegar aqui e já volto rapidinho. Aqui é a água, né? Como vocês estão vendo. Eu vou pegar esse aqui que ficou meio debilitado, né? E vamos ver se ele tá espumando.
Tomando sim, e muito. Olha aqui a espuma. Então ele ainda tá um pouco molhado, né? Depois eu vou limpar ele aqui. Mas só para mostrar para vocês, espuma, ele tá glicerinado, tá com glicerina, né? Então a mão fica macia, né? Então tá muito bom. Muito bom mesmo. Então é isso, deixa eu secar minha mão aqui. Espero que vocês tenham gostado. Cheirinho bom de lavanda. Se gostou, dá aquele joinha, compartilha, comentem, se inscrevam, tá? Que em breve aí tá tendo, vai ter mais vídeos. Tem uns vídeos aí muito legais, né? Que já foi renderizado. É só colocar, que eu coloco toda quinta-feira, tá? Eu vou deixar um link aí de um parceiro que tem N produtos para sua casa, para seu carro, para sua moto, roupas, tudo com preço justo, tá? E o mais importante, confiável, tá bom? Então, beijinhos e aguardem o próximo vídeo.